O do abrisco é o ladrão. O pastor entra pelo portão, chama as ovelhas pelo nome e as conduz para o pasto. As ovelhas o conhecem, pois conhecem sua voz. Eu sou o bom pastor. O bom pastor dá a vida pelas suas ovelhas. Existem ovelhas de outros apriscos. É preciso reuni-las. Ouvirão a minha voz e haverá um só rebanho e um só pastor. Vocês vão primeiro às ovelhas que se perderam da casa de Israel. Não levem duas túnicas. Não levem mochila. Vejam que alguém digno os pede. Não os receberem, batam ao pó de suas sandálias na saída deste lugar. Sejam simples como as pombas, mas prudentes e espertos como as serpentes. Cuidado, serão levados aos tribunais diante dos governadores. Eu dou a vida pelas ovelhas. Tal é a ordem que recebi do Pai. Mas eu dou a vida por mim mesmo, e tenho o poder de dá-la. Jesus prosseguia seu caminho, proclamando o arrependimento dos pecados e uma vida nova. Muitos eram os curados por seus milagres. Jesus, nós te suplicamos, cura este cego. Vê alguma coisa? Vejo homens com árvores que andam. Vai até a piscina de Siloé e lava teus olhos. Então verá claramente. Veja, esse não é o Filho de Deus, o Messias. Se fosse, não curaria no sábado. Eu vim para este mundo para fazer uma discriminação. Os que não veem, vejam. Os que veem, se tornem cegos. Cuide-se com os fermentos dos fariseus. Querem aparecer rezando, mas roubam os bens das viúvas. Muitos o seguiam. Vendo a multidão, subiu ao monte e os ensinou, dizendo: felizes os que têm coração de pobre, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, pois possuirão a terra. Felizes os que têm sede de justiça, porque serão saciados. Alegrem-se quando forem caluniados por causa de mim, pois será grande a recompensa no reino de Deus.
agora. Ai de vocês, quando forem elogiados os assassinos dos profetas. Jesus pregava esse seu reino de paz, de justiça, fartura, perdão, de amor. Sabia que o preço desse reino custava muito. Deveria lutar e, quem sabe, até morrer pelo reino. Seus discípulos ajudariam na construção do reino. O que os apóstolos não compreendiam é que esse reino se fazia pela força do amor. Essa força é incompreendida. Por isso, alguns apóstolos se armavam pensando em Cristo, o novo rei. Jesus pacientemente educava os apóstolos.